pessoal, mais um dia de rolezinho. Vindo trabalhar com a Bandit hoje, lá no centro de São Paulo, Avenida Tiradentes. Bora dar um rolê aí, ver o que acontece. A chuva vai começar de novo. Eu vou me foder. Nem na hora de sair, mano.
Não aquecer. Pegar ali a alça para tirar dentro.
Oi, o baú tá bloqueado.